That's interesting. Interesting. You guys on the way? Cut now. Oh my god. Clip. Se pode fazer alguma coisa, mas não dá. Que foi tão rápido que nem deu tempo. Oh. Let's go! Plenty on. Let's go, man! Please, Marta. Bom move, what the fuck? Let's go. Good job, Aru! Ore, ore! A Irela tá a vir ter comigo e tenho aqui a coisa a tomar. Quem na flecha? Porra! Merda! Haha! Ore, ore! Irelia! Ore! Ore! Bora, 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 bora! Ore! Upe. Vai! Agora! Eu acreditei, já sabia. Isso é que é correr! Nope.